Paulo, você está dizendo, mais ou menos, que o PT, eu, me diga se, eu estou, se eu estou errado, está propondo uma espécie de aliança neste segundo mandato do Lula com a, o, aquilo que a esquerda costuma chamar de pequena burguesia. É isso? Pequena e média burguesia? É preciso reconstruir re, os laços dos trabalhadores com essa, essa turma? Então, essa é uma boa discussão, né, Rudy? Eu acho que a gente precisa é, repensar um pouco, tá certo? A sociedade moderna hoje, tem, nós temos milhões de pessoas que, que são empresárias, se consideram donas do, do seu próprio negócio, muito, muito diferente de 40, 50, 60 anos atrás, onde você tinha grandes corporações, né, que era, tinha milhões ou milhares de empregados. Eu acho que nós temos que atualizar. O que nós entendemos por classe trabalhadora, o que nós entendemos né, pela forma como é que a sociedade se organiza de forma produtiva, porque senão a gente vai ficar falando sozinho. Né? Hoje não tem mais é, a Volkswagen, hoje não tem mais os 37 mil trabalhadores, né? hoje ela tem um pouco mais de 8, 9 mil trabalhadores. Você não tem mais um, um, um sistema financeiro né, é, como o banco. É, o Bradesco, é, o Itaú com milhares e milhares de trabalhadores. Hoje você tem esses bancos com menos trabalhadores e muito mais bancos. Então a sociedade ficou mais complexa, não é? O que nós chamamos de burguesia. A pessoa entender bem o que que nós chamamos de burguesia, mas nós temos que dialogar com essa população que eu considero a grande população que move o país, não é? Afinal de contas os empresários precisam se desenvolver porque nós estamos vivendo no mundo capitalista por hora. E vamos ter que trabalhar nessas empresas. E quanto mais empresas estiverem ganhando dinheiro, quanto mais empresas estiverem se desenvolvendo, quanto mais empresa tiver tendo acesso à tecnologia, melhora a vida dos trabalhadores. Né? Eu já fui trabalhador de uma pequena empresa né? e já fui trabalhador da Volkswagen. Se você perguntar se eu quero ser trabalhar numa pequena empresa na Volkswagen, certamente vou dizer para você que eu quero trabalhar numa Volkswagen, porque eu, enquanto trabalhador, vejo mais futuro, tenho acesso a mais benefícios, tenho acesso a mais tecnologia até para trabalhar. Então, nós, do Partido dos Trabalhadores, né, temos que apostar no desenvolvimento. Nós, nós, do Partido dos Trabalhadores, temos que apostar na criações de bons empregos, né, para que, que as pessoas possam trabalhar, pelo menos enquanto a gente não conseguir criar uma sociedade com valores socialistas, não é? e nós temos que ter pessoas estudando, trabalhando, tendo acesso à tecnologia, até para ajudar as pessoas que não têm a mesma oportunidade no Brasil. não é? Ninguém aguenta, ou ninguém imagina que na volta da vida, é? tendo que ter grandes programas de transferência de renda. Não é porque isso não é possível. As pessoas querem trabalhar, as pessoas querem ter independência, e nós precisamos criar essas condições.